Não! Nossa, eu sabia que o espaço não ia dar, tem mó galera aqui. Tá de boa. Sai da frente! Nice! Clipa, clipa. Vou sentir sua falta, por que deve o quê? Tubapombo. Nossa, que alívio, velho. Mano, alguém clip? Mano, tem como alguém clipar isso? Mandando aquele Fall Guys highlights lá. Eu vou baixar esse pedaço da. Oh! Eu vou baixar esse pedaço da live, hein? Vou mandar pros caras, ó. Ai. Não. Não.
Esse jogo original é só de PC? Não, tem no PS4 também. Vini Chaton. Preciso lembrar de baixar esse clipezinho aí, cara. Bora. Sai! Esse pretinho aí, chatão, hein, pretinho? Caraca! Ô, pretinho! Pô, toda hora me segurando, mano. Que ódio é esse de mim, pretinho? Pô. É o Brian. O game name, entendeu? Esse sobre jogos aí. Ele tinha mod desde o começo da segunda temporada. Nossa, pegou alto, mano. Desculpa. Se alguém ouviu, foi mal, mano. Credo. Caraca. Eu abro a loja, cracha. Eu também. Pois essa vou ter que ir embora. Amanhã tem escola, já são quase 11 horas. Caramba, o fuso horário é muito louco. Aí entra o Léo aí. Uma coisinha. Leão. Léo. Tá. Olá, Coco. E até rimou. Cara, eu tô nesse lobby aqui por um acaso. Que eu perdi, mano. Eu perdi na World Gig, cara. Mano, cadê os anéis? Essa fase tem pouca gente. Putz. Ah, não. Ah, eu sabia que tinha que esperar ali. A pressa é fogo, velho. Eu até falei isso uma vez, sempre quando tem esse buraco aí, essa caixa certinha aí, cai um dourado, né? É mais engraçado isso. Quantas? Ixi, já era. Tem que cair um douradão por aqui, senão não vai dar nada. Oh! Não, vou entrar o que tá com o nome de Alessandro aí. Muito cagado. Foi mesmo. Vines Multi folgadão, já chega mandando clipar. Pede com educação. Pô. Eu pedi.
contexto geral. Valeu, Dog Elite. Obrigado pela presença, mano. Tamo junto. Eu clipo, mano. Os caras mó grosso. Eu te vou te chamar o 2000. Não consigo nem falar. Renato 11. Ô, pretinho! Pretinho, pretinho. Caraca, parece que tem mó cocão o pombo. Nossa. Cabeça de jaca. Ah, não! Não! Dá pra clipar dois negócios aí. Essa eu nunca ganho. Essa eu nunca venço. Eu sou ruim demais. Eu não ganho uma. Ah! Nossa, odeio essas porradonas. Não, mas uma vantagem que foi de eu ficar esse tempo todo sem gravar é que eu fiquei sem dor no ombro. Por algum motivo, essa cadeira machuca meu ombro pra caraca. Não sei se é o jeito que eu fico nela. Para de me empurrar, pretinho. Pô, pretinho. Ah! Eu tô tomando um maior susto. Tá rápido pra caraca, maluco. Oxê! Ah! Nossa! Grossa! Valeu! Culpa nada, clipa nada, não perdes com a educação. Tá bom então, no clipe. Sem jogar hoje na loteria, você tá muito cagado. Porra!